Não, tá cortado, essa é outra matéria. Essa aqui é a primeira. Mas que barulho é esse, cara? Ó, tá vendo? Vou secar uma coisa de cada vez. Não, liguei, mano. Ó, eu tirei o... Nossa, agora tá filmando mais tempo, velho. Tava filmando só 17. Eu botei no máximo, agora quero ver quanto que ele faz. Mas dá pra passar pro computador? Ah, já passei antes. Pra ver. Peraí, deixa eu... Irado. fazer diferente aqui, ó. Irado, brother. Irado, brother. Que isso? Foto? Não, tá filmando. É mesmo, seja assim. Certo. Ele fica bonito. Ih! Olha, não filmar o Renezão aí. Ó, é a baquetada. Vou comprar, é a baquetada, Tá filmando ainda? Se passa. Ó, agora ele tá filmando bem, tá vendo? Ontem ele tá filmando 17 segundos, cara. Ó, dá zoom em tudo, bicho. Esse prato não fica bom. Vamos achar outro lugar aqui. Esse aqui é só pra ataque, cara. Esse aqui não tá pra fazer. Vamos achar outro. Tá, tem que ser o lugar desse aqui, ó. Olha, ele tem um pá na entrada dele. Pode ser umas latas muito feias. Caçar os pratos aí. Dá pra conectar o outro aí? Que eu podia fazer, pega um macaco normal que tenha pouca... Eu quero ver até onde vai. Pouca reverberação. Quantos minutos? Olha aí. Cara, não vai dar pra ver. Não, cara, tem Mas ele 128 vai fazer macaco. Eu cartão de memória aqui. Tá do monte, velho. Pô, mas eu acho que vai ocupar toda a memória da parada. Não vai, cara. Vai, ele armazena por... Ele armazena por... Ah, vou deixar tudo Se passa aí. pro computador, ele abre? Claro, já passei aqueles de ontem tosco lá. É, a qualidade é ruim, porque ele fica pequenininho. Fica bem pequenininho? Não, não, pra abrir grande fica ruim, mas pro tamanho do coisa ali fica...